Iniciamos o programa Discípulos e Missionários nesse domingo, dia do Senhor, um domingo também bonito, porque é o primeiro domingo deste novo ano litúrgico, o primeiro domingo do Advento. A você, meu irmão, a você, minha irmã, minha saudação de paz e esperança em Cristo Jesus, nosso Salvador. O programa Discípulos e Missionários Quer exatamente prestar esse serviço para nos animar na fé, de modo que possamos, em nosso dia a dia, testemunhar Jesus Cristo, nosso Salvador. Tempo do Advento é o tema do programa de hoje. E para refletir conosco sobre este tema, contamos com a grata presença do Cardeal Arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Pedro Scherer. Dom Odilo, bom domingo para o senhor. Muito obrigado, bom domingo também. Podemos dizer Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo é verdade. <laughs> feliz Ano Novo litúrgico, né? Bom domingo para vocês também. Bom Advento. É, com o primeiro domingo do Advento hoje nós estamos iniciando um novo ano litúrgico. O ano litúrgico é, é a celebração dos das maravilhas de Deus, né? desde o início até a perspectiva do Grande final do encontro com Deus. Nós celebramos domingo passado, né, o final do ano litúrgico, com esta lembrança do grande encontro com Cristo Rei. Agora estamos no início do ano litúrgico, novamente já apontando para o grande encontro que está lá no final. A liturgia fala-nos de novo do grande encontro. É né? verdade. Na perspectiva daquele grande encontro, iniciamos a caminhada de um novo ano. Dom Dilo, o que significa a palavra advento e também o seu significado do ponto de vista litúrgico, do ponto de vista cristão. Então, Advento significa é, a vinda, uhum. é, o Advento do Reino de Deus. O Advento significa a chegada. Uhum. Pois olha, é, o que significa o Advento? Nós sempre falamos assim muito facilmente: ah, o Advento é o tempo que prepara o Natal. Bem, na liturgia é o tempo que precede o Natal. Certo. Mas dizer que o Advento prepara o Natal é muito pouco. Certo. De fato, o Advento caracteriza a vida, a vida da Igreja e a vida cristã. Nós vivemos na dimensão do Advento, que Advento? O Advento do Reino de Deus, o Advento do, de Cristo Glorioso, o Advento do fruto da nossa esperança. O advento da recompensa de Deus, uhum. é a chegada. Então, de fato, o advento não é simplesmente esse tempo antes do Natal, o advento uhum. é toda a vida da igreja. A igreja caminha na dinâmica do advento. Até porque, do ponto de vista litúrgico, as leituras bíblicas nos recordam exatamente que é no fim dos tempos. O Senhor virá em glória para manifestar plenamente o Reino que já está no meio de nós. É isso. Exatamente. Esta temática nos é recordada, é interessante, né? Que é, antes de falar do nascimento de Jesus e anunciar o nascimento de Jesus, a, o, a liturgia do Advento aponta para essa perspectiva do Advento do Reino de Deus, do Advento do Senhor glorioso, né? da plenitude da promessa de Deus. Deus cumpre. Cumprirá a sua promessa. Como nós cristãos devemos, portanto, viver essa realidade do Advento, do ponto de vista prático, em nosso dia a dia, de vida de família, de vida em sociedade? Eu acho que são várias as, as dimensões da vivência do Advento, né, da mística, da espiritualidade do Advento. Esse é um tempo breve, muito bonito. E não perder tempo, começar logo a entrar, mergulhar na dinâmica do Advento. Bem, a dinâmica do Advento é marcada, primeiramente, pela alegria, uhum. pela esperança, uhum. né? e, pela digamos assim, pela, é, por aquele alegre anúncio né? portanto, por esta alegria que se contagia também na, nas muitas maneiras como se expressa justamente no, no Natal. Então, a, a espiritualidade do Advento é marcada é, por esta certeza do Deus que nos acompanha, do Deus que vem ao nosso encontro, do Deus que não nos abandona, não nos deixa sozinhos, mesmo em meio às nossas dificuldades, no meio das nossas noites, Deus não nos abandona. Este alegre anúncio acompanha todo o Advento. Dom Dilo, amanhã é dia 30 de novembro, a igreja também celebra o apóstolo Santo André, irmão de Simão Pedro. E, dentro desse tempo do advento, qual a importância dessa celebração do apóstolo Santo André? Santo André é apóstolo. Bem, é, eu acredito até que é o último apóstolo do ano, né? Uhum. É, já celebramos a, a festa de todos os apóstolos, ainda faltava Santo André, <laughs> que então celebramos agora, no dia 30 de novembro. A, feste, a festejar, celebrar os apóstolos, é, nos lembra sempre de que nós estamos é, através dos apóstolos ligados a Jesus uhum. na história, né? nossa nossa fé, nossa, a vida cristã não é não é fantasia, não é mito, né? está enraizado na história. Defeito. E os apóstolos foram pessoas reais, né? com seus defeitos, suas virtudes, né? e foram pessoas reais, históricas, testemunhas de Jesus Cristo. Eles falaram, anunciaram o que viram, ouviram eles mesmos pessoalmente eles estiveram com ele né eh, São Pedro vai dizer nós estivemos com ele uhum, nós uhum. estivemos com ele isso é fundamental uhum. eh, para dizer olha nós não falamos de um mito uhum. de uma fantasia os apóstolos nos lembram por outro lado da fé autêntica uhum. nossa fé autêntica eh, passa pelos apóstolos uhum. E o que extrapola do ensinamento dos apóstolos não é levado a sério como fé pela igreja. Uhum, uhum. Então, a nossa igreja é muito zelosa em não se desviar do ensinamento dos apóstolos. E aquilo que ensina como doutrina tem que estar sempre em sintonia com o ensinamento dos apóstolos. Então, celebrando Santo André, mais uma vez, estamos celebrando uma testemunha ocular de Jesus Cristo e, por meio dele, estamos firmemente ligados à fé da igreja. Dilo, nós, é, em muitos municípios do nosso país, do nosso território nacional, Brasil, é, estão acontecendo as é, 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 eleições né, municipais, o segundo, segundo turno, turno das eleições. Né? Hum. Então, também nesse sentido, do ponto de vista do serviço que se presta na política, se vive também uma realidade de apostolado. Né? Certo, com certeza. Isso é, já dá para. É, falar isso, né? Alguns, a maioria já foram eleitos no dia 15, né? Que Foi. segundo turno é só nas, nas cidades maiores que Exato. pode acontecer. Pois olha, os que foram eleitos assumam esta, digamos, este, este encargo dado pelo povo como uma verdadeira missão, né? E de modo muito especial aqueles que têm fé, mas também a quem não tem fé. Faça isso por amor, faça isso por caridade, e Deus levará em conta isso sim, vai abençoar o seu serviço se fizer com verdadeiro amor. É, com dedicação ao povo, com honestidade, com dignidade, procurando unir as comunidades em vez de dividir, criar aqueles rachas, aquelas divisões que não ajudam a edificar a comunidade dos seus municípios, de suas cidades. Unir em torno das grandes causas, das grandes causas boas. É o que eu posso desejar neste dia do segundo turno para aqueles que. Foram eleitos e que serão eleitos, para que possam também através disso exercer a sua caridade social, a sua caridade pública, política. O programa Discípulos e Missionários pode ser assistido também no canal do YouTube. Basta você acessar youtube.com.br play, youtube play Canção Nova. E também aproveite para divulgar o nosso programa Discípulos e Missionários em suas redes sociais. Estamos chegando ao final do programa. Dom Odilo, suas palavras para o nosso encerramento e sua bênção. Pois não, com muita alegria. Eu, obrigado pela sua companhia também. Hoje iniciamos o tempo bonito do Advento. É breve, então comecemos logo, entremos logo. Nesse tempo tem a novena do Natal e, e... tem muitas propostas de novena do Natal. Faça a novena de Natal. Se não dá para fazer no grupo por causa do medo do contágio, faz em casa. Fazem família, novena de Natal em família, assim se preparando para o Natal e assim também aprofundando a vivência mística, a espiritualidade desse tempo bonito. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Amém.